Soak. Soak, pega lá o longe do boss, por favor. Vai trocar a fase do boss. Vai machucar um pouco agora. Da reza aqui no canto que eu fiquei fechado. Levanta o Taric, por favor. Que é o Valkyrie. Rez nele, rez nele. Espera, espera. Destaca bem. Soak primeiro. Epa. Fica no laranja para receber cura. Soak. Trinta e 5% troca boss. Acho que vai ter soak. Não, não teve. Teve nada. Usa defensiva todo mundo. Não toma o laser. Ele pode sair já. Vai dar o link? Destaca bem. Destaca bem. Soak, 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 soak. Lá longe do boss, na esquerda. Ranged power. E o Bell. Esquece de pegar de novo. Não pega. Não deixa ninguém pegar sozinho o soak. Destaca. Bell. Não morre, Taric, pelo amor de Deus. Soak já já. Soak. Soak, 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 soak. Cara, não, não fica do lado, pega junto. Soak, soak, soak. Lá perto, lá longe do boss, na esquerda. Pega, pega, pega. Pega lá atrás, pega lá atrás. Bom. É assim que mata.